vamos para los de sobre Hanukkah. Y cuando a gente fala de Hanukkah, a gente fala de un imperio griego que viveu una época, un imperio griego que hoy no existe más, mas por otro lado, el verso de la cultura occidental. Y la pregunta es, ¿cuál era el problema dos griegos con el pueblo de Israel? ¿Qué ellos tenían? ¿Qué ellos estaban queriendo? ¿Y por qué los macabim ellos contrariaron a ellos y salieron a guerra? Los griegos era una cultura, era a cultura en la época. Y Am Israel es conocido el pueblo como el pueblo del libro, es conocido como un pueblo intelectual. ¿Cuál era el atrito que tenía entre ellos? Vamos a intentar explicar esto hoy. Vamos a anticipar los dizeres de Rambam Maimonides en las dos alajot Hanukkah. Y él dice así: Bebait Sheni, en el periodo del segundo templo, que Shemalhu y Aván, cuando el pueblo de Israel estaba embajo del dominio, del reinado, del gobierno, del imperio griego, Gazru Gezerot al Israel ubitru datam. Fizeron muchos decretos sobre Israel y querían anular a su religión. Velo inijo otam la asok batorah ba mitzvot. Y no dejaban ellos se ocupar en la Torah y en el cumplimiento de las mitzvot. ופשטו ידם בממונם ובנותיהם ונכנסו להיכל ופרצו בו פרצות וטימו הטהרות. Inclusive, ellos trouxeron prejuicio financiero para el pueblo y entraron al templo y hicieron estragos en un templo impurificando todo él. וצר להם לישראל מאוד מפניהם, y el pueblo de Israel ficó sufriendo mucho por causa de ellos. ולחצום לחץ גדול עד שרחם עליהם אלוקי אבותינו והושיעם מידם והצילם. עתה כי השם ספיידו דאז'נצ'י, דנוסוס אנטפסדוס, יסלבו אליס דמאנו דוס גרגוס, וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים והרגום. איוס חשמונאים, כאילן כהנים, אוס מכבאוס, אליס קונסיגירון אספולסר, אוס גרגוס דתרה דארץ ישראל. Y Hazra Malchut de Israel y Eter al Mataim Shana ad Ahorban Asheni. Y por un periodo de un poquito más de 200 años, voltó el gobierno de Israel para Mount Delis hasta la destrucción del segundo templo. Los griegos dominaron Israel desde la época de Alexandre el Grande. Mas, en el periodo de él, ainda tinha paz con el reinado y el gobierno. Posteriormente, comenzaron los problemas y los decretos. Nos no vamos a contar hoy la historia de Hanukkah. La historia de Hanukkah, ustedes conocen. Nos vamos a ver ahora, lo que nos queremos analizar hoy es cuál era el sentido de Galut y Aván, dos griegos, cuál era realmente el problema, y de qué Hashem a gente nos salvó. Para entender esto, nos vamos a auxiliar con un Midrash. Un Midrash en el inicio de Sefer Bereshit, sobre un pasuk que dice, Vehoshech al pene tehom, ¿cierto? Ahí un Midrash dice que cada palabra de este versículo se refiere sobre una de las cuatro diásporas. ¿Cierto? Midrash dice, והארץ הייתה תוהו, תוהו, הטרה אסתבה דזרטה, סרפירס סוברי מלכות בבל. וואו, סרפירס סוברי מלכות מדי, מדי, אלאנוס פרסס, מילאגרי דפורים, הקונטסנה אפוקדליס. חושך, אסקורידאון, אוס גרגוס. זו מלכות יוון, שהחשיכה עיניהם של ישראל בגזרותיהם. Pois escureceu os olhos de Am Israel com seus decretos. Quer dizer o seguinte, que a diáspora embaixo do Império Grego provocou uma escuridão nos olhos de Israel. E tem que entender o que é essa escuridão. Para entender o que é essa escuridão, primeiro vamos entender qual era o problema dos gregos com os Yehudim. Os gregos explicam nossos sábios
Eles não queriam acabar com o povo fisicamente. Diferente de outros decretos, como por exemplo na época de Purim, que Amán queria acabar, aniquilar o povo. Ou como recentemente a gente teve, alguns anos atrás, o Holocausto, que queriam acabar com o povo fisicamente. Os gregos queriam os judeus. Eles gostavam dos judeus, da cabeça do judeu, do comportamento dele. Mas eles tinham problema com a sabedoria, a Torá de Am Israel, a parte espiritual do povo, isso que estava atrapalhando. E aqui vem um conflito entre a cultura grega, a sabedoria grega, que é o berço de toda a ciência hoje. A cultura grega antecede a romana, depois vem a romana, e assim evolui o mundo ocidental baseado nessas culturas. E aqui tem um conflito intelectual, mas não somente. Vamos ver por que o conflito intelectual, em que ponto se frisa o conflito intelectual. Hachamim nos ensinam, em vários lugares, Chochma bagoim tamim. Sabedoria, ciências, dentro dos povos que não são Yehudim, existe. Todas as ciências que nós temos hoje está baseada na ciência, medicina, na matemática, na astrologia, ciências humanas, ciências naturais, e pá, etc. Existe. Chochmá existe. Torá bagoim, al tamim. Torá, eles não têm. E qual é a diferença entre Torá e ciência? Também é chochmá. A Torá é uma chochmá. É uma chochmá, é uma sabedoria divina. Para entender isto, nós vamos dar alguns enfoques e alguns pontos de diferença entre a sabedoria grega, as ciências, baseado na cultura grega, e a Torá. A Chochmá de Yavan. Vamos primeiro o que eu vou dizer agora, este raciocínio. Vamos começar com o Rav Volbe e depois vamos continuar com o que está escrito no Sifte Haim, de Rav Chaim Friedlander, que ele dá outros, baseado no mesmo, ele vai com outros enfoques e outras consequências desta diferença. A cultura e a ciência grega está baseada na natureza, nas coisas naturais. E o mundo, com toda a sua chochmá, pois o mundo tem chochmá, claro que tem chochmá. Como não tem sabedoria, não tem conhecimento? Como crescem os vegetais? Como vivem os animais? Como o sol esquenta a terra? Como as vitaminas e os minerais? Tudo isso é uma chochmá. É uma chochmá. Claro que é uma chochmá. É? E se você subir um pouco mais, nas estrelas, nos astros, nas luz, claro que existe chochmá. Existe sabedoria. Mas é uma chochmá prefixa e inamovível. Ou seja, o sol sempre vai sair do lado leste e sempre vai entrar no oeste. Você semeia uma semente dentro da terra com condições para crescer, tem umidade, tem sol, tem ar, vai crescer. É uma chochmá prefixada por Akadosh Baruch Hu. Certo, eles omitem a Kadosh Baruch Hu da história. Eles chamam isso a mãe natureza. A mãe natureza, mas a chochmá é baseada em uma análise sobre coisas que tem, que é um fato. São fatos. Não existe modificar esses fatos. Não existe. Certo? A lua, no seu ciclo, sempre tem um andamento. Ela sempre, quem entende um pouquinho, ele sem olhar, ele pode apontar em que direção está a lua hoje, dependendo do período do mês. Está tudo, é um fato.
Então, o que acontece? Já que a natureza está baseada nisto, então o que acontece? Vem agora, quando passamos para o ser humano, então a ciência grega e a cultura grega entende que o ser humano também é um fato. Um sujeito, estou indo um pouco longe, mas no fundo é a mesma questão. Um sujeito que nasce agitado, ele será agitado. Um sujeito que nasce dormioco, ele vai ser um cara preguiçoso. Um sujeito que nasce nervoso, orgulhoso e assim por diante, ele é desta forma. E na verdade, que a psicologia moderna também está baseada nisso. Qual é a psicologia moderna? A psicologia moderna diz, olha, você teve tal trauma, tal trauma, então você é assim. Então você, para você melhorar, então você tem que fazer determinadas coisas, mas não mudar, não vai mudar a pessoa. A pessoa não vai mudar, vai tomar remédio, vai fazer alguma coisa, vai conversar, mas ele vai ser assim. Esta é a análise da ciência grega. Pelo contrário, justamente o contrário, pela Torá. A Torá é uma jochma divina. E a sabedoria da Torá está além dos fatos que vocês enxergam com seus olhos. Existe uma jochma oculta aqui atrás, que é a jochma de Hashem. E como Hashem é invisível, a sabedoria dele é invisível. Nós temos a Torá, mas a Torá é Torá de Hashem. E a Torá, e a Icar, que Torá Shebe Alpe, que isso, que Torá Shebe Ichtav, a Torá escrita, a todos têm. Mas a Torá Shebe Alpe, a Torá Shebe Alpe é outro tipo de jochma. Pois a jochma da Torá é uma jochma que a finalidade dela é o ser humano. Você, através do estudo da Torá, quem se modifica não é o mundo. Não é eu estou inventando, pego a natureza, junto A mais B mais C e então formo uma fórmula e invento uma bomba atômica. Não. A Torá é o contrário. Você usa a natureza, você usa a jochma da Torá para modificar, e a finalidade é a própria pessoa, para melhorar o comportamento dele, para ele ser um sujeito lapidado, exclusivo, diferente, com comportamento exemplar. Isto que os gregos não suportavam. Isto era o conflito aqui de... o conflito intelectual. Por isso que os gregos, em seguida que começaram, que conseguiram dominar e conseguiram reinar, então a primeira coisa que atacaram, que Shabbat, Brit Milá, coisas que Am Israel faz, por causa de sua ligação com o Criador, que a sabedoria deles é uma sabedoria, mas a Torá, se a Torá fosse uma ala nas ciências, ciências naturais, ciências da Torá, eles não teriam nenhum problema. O problema é que essa Torá te exige um comportamento, modifica o ser humano, ele domina seus instintos, e isso que os gregos não suportavam. Como consequência deste raciocínio, vamos mais um pouco, mais longe. Quando você tem apenas sabedoria como sabedoria, sem intenção de modificar. A prova diz que as gerações, com todas as invenções tecnológicas e os avanços da medicina, mas o ser humano continua sendo o mesmo. Não mudou. Ele continua roubando, matando, assaltando. Tem máfia, tem isto, tem aquilo. Por quê? Mas se avançamos tanto em Jochmá, por que o mundo não consegue melhorar? Porque, outra vez, este é o ponto. Não somente que se você tendo sabedoria, a jochma, não é com essa finalidade, então a pessoa não muda, sino o contrário. A pessoa pode, o mundo, o ser humano pode utilizar essa sabedoria para piorar o seu comportamento. Se eu... certo? Depois da invenção do átomo, fizeram uma bomba atômica,
Então, quer dizer, não somente que com esse avanço da ciência não melhorou, sino piorou o comportamento. Piorou o nível moral das pessoas. Isto que justamente o verso é a cultura grega. O verso é a cultura grega. O verso de tudo isto que nós estamos vivendo hoje, com todos os avanços tecnológicos, mas você vê que o ser humano não mudou, ao contrário, ele está piorando. Ele tem todas essas invenções e muitas oportunidades para fazer o mal. Ou para se sentir um sujeito, no melhor das hipóteses, é só para usufruir de forma que seus desejos sejam cumpridos de uma forma mais aberta. Seus desejos de uma forma mais fácil e mais cômoda. Seus desejos sejam de uma forma mais tranquila. E isso é finalidade para ele, sim. Para nós, a finalidade é o aprimoramento do ser humano. Torá bagoim alta amin. Torá nos goim não tem. Pelo contrário. Quando você vê um hajam yehudi, quanto mais Torá ele tem, que pois também na Torá existe essas duas, esse perigo. Já a Gemara diz, se a pessoa que não estuda a Torá como corresponde, que não estuda a Torá com a finalidade que Hashem está por trás da Torá, ele estuda a Torá como se fosse uma ciência, então é pior. Não só que ele não está fazendo mitzvah, sino que ele fica pior, o orgulho piora, o mau comportamento piora. Também na Torá, infelizmente, durante a história a gente teve esses casos. Pessoas sábias de Torá, sábias, sabia muito Torá, mas não foi pego com o conceito da forma certa, o estudo, isso faz com que a pessoa desvie a finalidade de propriamente a Torá. E por que tem a Torá essa força? Porque quando a gente senta a estudar Torá e a cumprir as mitzvot, a gente faz isso porque tem uma ordem divina. E esta parte da divindade que os gregos não aceitam. Como diz o Ramban, o Nachmanides, várias vezes no Humash ele traz, referindo-se a Aristo, ele chama ele, não chama ele de Aristo, chama ele de o filósofo, ele chama ele que ele sabia muita Chochmá, mas a Chochmá dele era superficial, superficial aos fatos, superficial ao que A mais B mais C, é todo cálculo, perfeito, mas isso não muda o ser humano, não muda, ao contrário, ele pode ficar pior, porque ele se acha já um intelectual, ele se acha diferenciado das outras pessoas por causa do que ele sabe, e isso provoca que ele tenha orgulho em cima das pessoas, e esse orgulho com o tempo, todas as ideologias que foram mudando o mundo, viram dos intelectuais ou viram do povão, das pessoas que eram caipiras, aldeanos, camponeses, viram dos intelectuais. Justamente a Chochmá é uma arma com dois fios. A Chochmá, se é Chochmá da Torá, como corresponde, então aprimora a pessoa, deixa ele melhor, deixa ele mais fino. Quanto mais Chacham é o Yudi, mais Torá, como corresponde, ele tem, mais ser humano ele é. Pelo contrário, nas outras Chochmot, o cara pode ser o melhor matemático do mundo, mais inteligente, o mais sábio. Mas isso não quer dizer que ele não briga ou bate na esposa. Isso não quer dizer que quando alguém deixa ele nervoso, começa a insultá-lo. Isso não quer dizer que quando está fora das câmeras, o comportamento dele é baixo. Vamos analisar a história de todos os grandes intelectuais do mundo. É uma coisa óbvia. E isto que os gregos não conseguiam aceitar. Que existe uma mudança aqui. A finalidade da Torá não é só o intelecto, é a mudança que faz na pessoa. A proximidade que provoca a Torá com seu Criador.
Para eles não tem criador. Para eles o que eles enxergam e palpam e veem e sentem existe. O que não, não existe. O que não existe para a ciência, o que você não enxerga, não sente, não percebe, não consegue vê-lo, não existe. Para a Torá, não. Então, e agora vamos analisar um pouco o Alanissim. Quando você vê o trecho que nossos sábios instituíram para falar durante as rezas de Hanukkah, se a gente analisar, veja bem, o trecho diz o seguinte, Leashkiham Torateja. Não está escrito no Alanissim que os gregos queriam fazer esquecer a Torá. Eles queriam fazer esquecer Torateja, a Torá de Hashem. Significa que eles aceitariam a parte intelectual do estudo da Torá como uma ciência. O que eles se molestam e se atrapalham é justamente no sentido que seja a Torá de Hashem, que tem uma divindade por trás da sabedoria, que tem uma finalidade. E na continuação, quando a gente fala Juker Retzonecha, Jajamim disseram que queriam arrancar suas mitzvot. As mitzvot, a gente mesmo, nós temos três tipos de mitzvot. Existem preceitos que são lógicos, como por exemplo, você tem que pagar para seu empregado na data certa, você não roubarás, não tirás dinheiro que não lhe pertence, que isso é lógico. Depois nós temos as edot, que são os preceitos que estão ligados com a criação do mundo, como por exemplo Shabbat, ou com a saída do Egito, como por exemplo Pesach e as outras festividades. E existem os dogmas. Os gregos, mesmo naquelas, para a gente, mesmo naquelas mitzvot que a gente faz, porque são lógicas, mas a gente não faz porque é lógico. A gente faz e entende, mas não sabemos que tem aqui uma ordem divina de fazê-las. Se você paga para ser empregado um dia, o Yehudi que cumpre Torah e Mitzvot, ele faz isso, pois a Torah manda fazer isso. Não porque é lógico e correto e humanamente também, mas o motivo principal é porque Hashem está mandando. E isto que os gregos não entendiam. Ao ponto tal, que quando acontece um milagre, e a gente frisa isto na reza, Masarta Giborim Biat Halashim, você entregou os fortes nas mãos dos fracos. Giborim Biat Halashim. Rabim Biat Meatim, os muitos na mão dos poucos. Bezdim, Gihorá. Eles estavam confiantes pela lógica e pela matemática. Se você tem um exército, como era o Império Grego, como eles vão fazer uma guerra? Como eles não vão vencer um punhado de judeus que se levantou dos Hashmonaim, dos Maccabim? Como eles não vão vencer? A lógica diz que sim. Justamente Hashem mostrou para ele que tem uma força por trás. E os Maccabim, a força deles, claro que não era física. A força deles era totalmente espiritual. A força deles, a palavra Maccabi indica, Mi kamocha ba'elim Hashem. Mi kamocha ba'elim Hashem, o Rashet Tevot. As palabras, o acrónomo, de esta frase, é Maccabi. Então, quando você pega, esses Yehudim tiveram a ajuda de Hashem. Por quê? Porque eles se entregaram à sua divindade. Eles estavam convictos que Hashem queria um esforço sobrenatural deles para poder vencer este império. Mais, assim conta o Midrash Hanukkah, mais de 20 anos, primeiro expulsaram eles de Jerusalém, mas demorou mais do que 20 anos essa guerra. Está certo que no começo era um punhado pequeno, depois se juntaram uns 3 mil, assim consta o Midrash, mas 3 mil pessoas, 4 mil, contra o Império Romano que eles vinham com elefantes e com... Como eram as guerras, não tem cabimento, Bichlal. Só um milagre que aconteceu. E isto que justamente, quando nós falamos de Hanukkah, o ponto é qual é aqui a disputa. Qual era a diferença esta entre o intelectual, o intelecto dos gregos, a ciência grega
y a ciencia de la Torah. Y esto que ellos no conseguían, ellos no se importaban con físico de Yudí. Y por eso que la primera vez en la historia, tal vez sea, la primera vez en la historia, que dentro de los Yudí, bajo imperio griego, tinha os mitiavnim. Mitiavnim son judeos que fueron atrás de las ideas griegas. Porque ellos decían, olha, ¿por qué no? A gente no puede estudiar un poco de cultura y ciencias y todo más. Y ellos comenzaron a copiar los griegos. Y tinha os primeros, vamos a llamarlos, aquellos que, como otras seitas, que inclusive tem hoje, son con otros nomes, mas a idea siempre es la misma. Vamos, a gente se compara con el Yehudi, tiene que saber que la Torá es divina. Y la Torá es de Hashem. Y la sabiduría de la Torá no tiene como finalidad de mudar al ser humano, hacerle mejor. Hacerle mejor. En la época que a Israel vivía pela Torá, no existía prisión. No tiene prisión. No tiene cadeia. No tiene. No tiene. No precisa seguridad en el predio. Não precisa segurança no aeroporto. Não precisa. Por quê? Porque se o Yudi se comporta conforme a Torá, já a Torá modifica a sua natureza de fazer mal. E isto que os gregos não suportavam e não entendiam. Para eles é um fato. A pessoa nasceu assim, é assim e tem que ser assim. Não muda. Os Hashmonaim, através dos Maccabim, eles mostraram para Israel, e este foi o grande desafio deles na época. E até hoje, nós temos este problema. Sim? O enfoque é tão errado e tão torto que a gente vê que quando você fala de esportes, você fala de Olimpíadas, você fala de Macabiadas. E Macabiadas é o sentido contrário do Maccabi. O Maccabi era justamente ligado com Deus, não era ligado com o físico. Não era ligado com o físico, era ligado com Hashem. Era ligado com Hashem. Então, esse bilbul que tem, essa confusão que tem, no enfoque certo da questão. Hanukkah é hak de vencer. Quem venceu? Venceu a Torá. Venceu suas mitzvot. Venceu o povo, a eternidade do povo que prevaleceu em cima da cultura grega.